do Facebook, aquele abraço aí pra galera, tá certo? Passando aqui só para convidar a galera aí para o sabadão, dia 13 de abril, participar de um grande evento na Casa Branca, Shows Eventos, mais um pra galera, que acontece na Casa Branca, Shows Eventos, no sábado, dia 13 de abril, tá certo? Todo mundo convidado para dançar a noite inteira aí com Henrique Banda e Super DJ Pica-Pau, fazendo uma mistura boa danada com muito forró e reggae pra galera, a partir das 9 horas da noite, na Casa Branca, Shows Eventos, sábado, dia 13, tá certo? Vamos receber o nosso Domingão de Ramos e a Semana Santa com festa. Vem dançar na Casa Branca, tem segurança e muita cerveja gelada. Convite especial aí do Super DJ Pica-Pau e Alfredo Cunha. Um abraço, valeu galera!